40 anos, depois do golpe que mergulhou o país nas trevas da ditadura militar, merecem atenção especial. A Unesp de Marília promoveu o evento 1964, 40 anos depois. O programa Retrato Cultural fez um registro deste momento histórico do nosso país, com depoimentos de participantes, entre eles a doutora Célia Tolentino e o professor Paulo Ribeiro da Cunha. Também no programa de hoje, uma entrevista com a doutora Simone Capellini. E no último bloco, uma apresentação especial em homenagem à nossa cidade, dos atores do grupo Bala na Agulha, sobre momentos da vida de Tomás Antônio Gonzaga e a agenda cultural desta semana. O Retrato Cultural está no ar. Nas lojas digitais da Fuji, você descobre quem é líder em tecnologia digital no mundo. Tá pensando o quê? É só chegar com um arquivo ou câmera digital que a Fuji dá saída em papel fotográfico, sabia? É um maravilhoso mundo digital. Fuji corrige olhos vermelhos, aproxima e manipula imagens, restaura fotos e faz foto da foto. Faz tudo que a sua imaginação permitir. O caminho é simples. Clique digital. Leve pra Fuji. E pegue sua foto. Clóvis Cabeleireiro, experiência e qualidade no atendimento com mais de 35 anos de experiência. Cortes, penteados, tinturas e tratamentos, também reflexos, manicure e pedicure e produção de noivas. Clóvis Cabeleireiro, Rua Coronel José Brás, 354, telefone 423-6309. Clóvis Cabeleireiro. Venha fazer a sua festa no buffet Hora Bolas, onde você é o nosso convidado. Aniversário do Tatu, uou, o camaleão, queria namorar a onça. No primeiro... Buffet Hora Bolas, Avenida Sampaio Vidal, 218A, telefone 422-2352. Aquamax Piscinas. Atendimento a condomínios, clubes, escolas, clínicas de fisioterapia e academias, residências urbanas e rurais. E a Aquamax também oferece produtos para perfuração e exploração de poços tubulares e projetos de saneamento e irrigação. Não quebre mais a cabeça com o tratamento da sua água. Solicite a nossa visita e invista no que há de mais importante, a sua saúde. Aquamax Piscinas, 423-1830 e Rua Santos Dumont, 254, bairro Palmital. Os melhores presentes estão aqui. Maci Joalheiros apresenta a beleza e a sofisticação das joias. O design e a precisão dos relógios. Linha Montblanc e cristais Swarovski. Tudo com garantia e em até 5 vezes sem juros. Maci Joalheiros.
Colégio Nova Aliança espera por você. Ensino fundamental, primeira a oitava séries, manhã e tarde. Matrículas abertas com descontos especiais. Telefone 432-2088. Encanto Presentes e Decorações. Se você quer presentear alguém com algo especial, precisa conhecer a Encanto Presentes e Decorações. Uma loja agradável e encantadora, com um ótimo atendimento. Toda a linha de artesanatos, enfeite e artigos para decoração para todos os gostos e ambientes. E se a ocasião exige presentes finos, na Encanto Presentes e Decorações você encontra louças, porcelanas com perfeito acabamento. Encanto Presentes e Decorações, Avenida República 1864, telefone 424-2121. As mães brasileiras, enlutadas, indignadas e revoltadas, acusam os assassinos de seus filhos e os apontam à execração pública. A importância de se registrar essa data tem vários significados. Talvez o maior deles é perceber que um evento acontecido há 40 anos atrás tem consequências ainda presentes e ainda perdurarão durante muito tempo. A rigor, o golpe de 64, ele não foi só um acontecimento militar, um acontecimento político, né, de uma mera transferência, alteração de dirigentes políticos. Ele significou o aborto de um projeto de avanço, de reformas, de um processo democrático, de debate na cultura, no cinema, de toda uma geração que eu até costumo brincar, que eram os anos dourados, né? Um termo muito polêmico, mas um período que o Brasil teve uma autoestima muito grande e se pensou muito num projeto de país, de um novo país. E o golpe de 64 alterou radicalmente a correlação de forças. Primeiro, excluiu do cenário político atores sociais emergentes, os operários, os camponeses, os estudantes. Ao mesmo tempo, implementou um outro projeto político que restringia até o total aniquilamento das liberdades democráticas. E implementou um outro programa econômico do qual nós pagamos uma conta até hoje. Então, muito dessa herança que se coloca atualmente, herança de um governo e tal, muito disso, ela é uma herança anterior. Em primeiro lugar, porque ela impossibilitou reformas que poderiam ser feitas e com resultados positivos há 40 anos atrás. Por exemplo, algo muito polêmico ainda hoje, a reforma agrária. Mas eu acho que pegou também e refletiu de uma forma brutal nas novas gerações, na medida que paralisou um debate político, uma nova cultura que estava surgindo nesse país, do que hoje falamos vagamente como cidadania. Isso aí já era um processo anterior. Sem falar nas artes, nos reflexos da educação, enfim, entre outros. Então, eu sempre digo que, muito mais do que discutir a história ou um momento histórico, é refletir sobre um momento para que, neste particular momento histórico, que muitas pessoas, segundo algumas pesquisas, estão desgostosos com a democracia, não desejem a volta do que já passou. Amanhã vai ser outro dia. Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Viu, você que inventou esse estado, inventou de inventar toda a escuridão.
Você que inventou o pecado, esqueceu-se de inventar o perdão. Tem uma frase de um autor que eu gosto muito, que é o Roberto Schwarz, que escreve um texto interessantíssimo chamado Cultura e Política nos anos 60, que diz assim: o Brasil estava particularmente inteligente naqueles anos 60. E aí, quando a gente vai ler o artigo e quando a gente vai fazer uma pesquisa a respeito desse período, a gente entende do que ele estava falando. Uma parte importantíssima da juventude brasileira estava engajada na construção de uma cultura nacional e popular. Que era o quê? Que era a tentativa de construir um tipo de cultura que não fosse uma cultura exclusivamente do consumista ou do consumidor da cultura já feita por outros ou já importada. Mas era a tentativa de construir uma cultura resgatando aquilo que a gente tinha de local, de particular, de nacional, e dar vida para ela e, sobretudo, quem sabe, dar uma nova roupagem para ela. Então, esse foi o sentido fantástico dos movimentos estudantis daquele momento, dos movimentos jovens, não é? E o teatro, o cinema brasileiro, a literatura, a música popular brasileira se embebeu, quer dizer, foi profundamente influenciada por esse momento riquíssimo, né, da história do país. Quer dizer, o pré-64 traz coisas incríveis. E ontem eu dizia numa fala que eu fiz aqui no evento, quer dizer, por que que aqueles jovens, naquele momento histórico, estavam tão inspirados, né? Desse grupo saem, por exemplo, Eduardo Coutinho, Nelson Pereira dos Santos, Glauber Rocha, Leon Richman, né, Gustavo Dau e tantos outros que eu não vou lembrar aqui, mas Gianfrancesco Guarnieri no cinema, no teatro, Vianinha, né, depois todos aqueles músicos fantásticos que a gente vai conhecer, que são herdeiros dos festivais de música popular que vieram na sequência, né, que a gente sabe desde Chico Buarque, Caetano Veloso, Gilberto Gil, grandes nomes, e tantos outros que eu não vou lembrar agora, para não ser injusta, não vou dizer tem esse mais aquele, mas a gente sabe que são vários os herdeiros desse momento histórico. Agora, eram jovens que vinham de uma história de democracia, né, que tinham vivido um período do Brasil democrático, um dos raros momentos do Brasil democrático, e que viu a chegada do povo e os movimentos populares, né, e em cena. Então, nesse momento, a classe média brasileira estudantil descobre a favela, descobre o sertão, descobre o operário, descobre a periferia, e entende que esta gente é rica de coisa para dar. E é esta grande busca, era uma espécie de pacto social, né, entre um projeto, digamos, de país novo, mas sem perder aquilo que de mais particular tinha na história brasileira. E o golpe veio matar esse projeto, porque se entendia que todos esses jovens eram revolucionários, comunistas, sanguinários, né, comedores de criancinha, quer dizer, todas aquelas coisas terríveis das quais, né, estes grupos eram acusados e que foram, evidentemente, né, corridos e que foram expulsos do país, alguns presos, torturados, outros só expulsos, mas muitos deles, como Eduardo Coutinho, teve que sair pela porta dos fundos com um filme inacabado. Esse filme se chama Cabra Marcado para Morrer, e ele está aí, nós podemos até hoje assistir o que era aquela parte sendo filmada nos anos 63, né, e 64, no pré-golpe, e ali a gente vê toda a paixão pelo povo brasileiro. Quem assiste Cabra Marcado para Morrer deve prestar atenção nas imagens em preto e branco, por exemplo, quando a gente vê o camponês sendo filmado de baixo para cima contra aquele céu magnífico, quer dizer, como um verdadeiro herói da população brasileira. Era uma crença profunda, né, no povo, na nacionalidade, no que a gente tinha de mais bonito e mais original, contra uma cultura importada, contra uma cultura que fosse, né, nos oferecida só para que a gente fosse consumidor e não criador. O que será que andam suspirando pelas alcovas, que andam sussurrando em versos e trovas, que andam combinando no breu das tocas, que andam nas cabeças, andam nas bocas, que andam acendendo velas nos becos, estão falando alto pelos botecos e gritam nos mercados, que com certeza
O evento procurou, em 3 dias, mas poderia ser um evento muito maior, né? Trabalhar vários temas, né? Começou, na verdade, no dia 26, discutindo justamente o momento do golpe, o momento anterior, né? O período pré-64, o que foi o significado, e foi passando por várias linhas temáticas, discutindo a economia, a cultura, os movimentos sociais, né? As formas de resistência, que foram várias, né? Nós temos, inclusive, algumas ainda para serem, vamos dizer, justiças para serem feitas, como a questão da anistia, né? E também passamos a discutir, apesar que era uma discussão, de certa forma, hoje mais ou menos resolvida, se foi golpe ou revolução. Ainda há intelectuais pouco expressivos, né, saudosistas, em grande medida, que dizem que foi uma revolução. Mas mesmo os ex-militares, uma parcela significativa, já reavalia suas posições, percebendo o equívoco que foi um golpe de Estado. E podemos até começar com um deles em suspeito, o ex-presidente Geisel, nas suas memórias, ele mesmo disse isso. Além disso, né, desses debates que nós temos aí com professores da casa e de fora, alguns deles foram personagens desse processo, seja em 1964 como estudantes, seja como parlamentares, né, ao longo da ditadura militar. Nós passamos também 3 filmes temáticos, né, O Que É Isso, Companheiro, La Marca e Eles Não Usam Black Ties. Cada um deles refletindo um momento particular dos últimos 20 anos, dos 20 anos da ditadura militar e formas de resistência ou do cotidiano daquele período. As expectativas foram muito acima do que nós imaginávamos. Inicialmente, muita gente jovem. Costumo dizer, a maior parte, 99%, não eram um projeto de nascimento dos seus próprios pais, né? Então, muita gente nova. E com uma curiosidade enorme para saber o que aconteceu. Isso nos traz um ânimo muito grande de uma geração que talvez comece a se aproximar, ou talvez surja um embrião de uma geração de estudantes que comece a ter os sonhos que aquela geração teve em 64, em alguns casos em 68, e foi brutalmente, né, cortada nas suas esperanças, muitas vezes até com o preço das suas vidas. Então, uma geração de estudantes que tem curiosidade de sonhar e de transformar o país. Isso é especialmente gratificante. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Então, esse é um grande problema, digamos assim, que nós, da geração de 60, herdamos. Herdamos a ruptura de um projeto muito interessante, que provavelmente, não é, teria sido maior, e a gente vê hoje, com os anos de democracia e a retomada de alguns temas importantes da cultura brasileira, como fizeram efervescência no teatro, no cinema, o tal do nascimento do cinema, é isso? Quer dizer, são anos de democracia, de criatividade, de novos temas, não é? Do mesmo jeito que hoje se pode falar dos problemas do povo brasileiro no cinema, não é? Naquele momento também se podia. E por 20 anos nós não podemos falar nada disso. Não é? Por 20 anos a música ficou emperrada, embora uma grande parte da música tivesse sido continuado e fizesse até sucesso fora do Brasil, ou então em alguns nichos, digamos assim, não é, da cultura brasileira, mas a grande música que se ouvia no rádio por todo mundo era a música importada, era a música americana. Né? A gente não podia discutir política nas escolas, a gente não podia ter militância política, a gente não podia falar de política. Ou seja, por 20 anos se bloqueou um projeto, né, de uma juventude criativa e criadora para que a gente se tornasse apenas uma juventude que recebia a coisa pronta e que recebia a coisa na forma de uma cultura imposta, digamos assim.
Isso foi uma coisa fundamental, não é, e grave do golpe de 64. Nós perdemos uma grande parte da nossa possibilidade de criar durante 20 anos. Eu percebo uma coisa interessantíssima, então, quando a gente fala desse golpe, não é só para dizer, olha como a gente era lindo e a gente não é mais. É para dizer, se a gente tem uma retomada no país, né, da música, uma retomada do cinema, uma retomada das artes em geral, se a gente tem alguma coisa criativa hoje, é porque a gente voltou a viver um período de democracia, ainda que problemática, mas um período em que a gente volta a querer ser agente da nossa própria história, né, em que a gente volta a criar, em que a gente volta a querer ser ator, digamos assim, daquilo que a gente quer consumir, daquilo que a gente quer dividir, quem sabe, na condição de criadores culturais. É isso. Eu acho que a lição que a gente tirou desse debate foi exatamente essa. Quer dizer, a ditadura foi um processo tenebroso de amalgamento, digamos assim, das cabeças, né, de não deixar nem a diversidade, nem a criação, nem a vitalidade cultural nacional aparecer. E hoje a gente está vendo que tudo isso está reaparecendo. Então, nós temos que dizer, é uma democracia jovem a nossa, mas viva a democracia. Jovem e problemática, mas viva a democracia. Porque um período de ditadura é um período muito sério, muito grave, na construção e na formação de um país e na formação de gerações. É interessante dizer que houve, evidentemente, nichos importantes de resistência. Agora, como havia uma repressão muito violenta, não é? E quando a gente fala de repressão violenta, a gente está falando de prisão, de tortura seríssima, não estamos falando de tortura psicológica, estamos falando de tortura na carne, né? Gente que ficou mutilada, gente que teve, que ficou cega, gente que, né, teve a língua cortada, gente que, enfim, o relato das torturas são os mais violentos que vocês podem imaginar, não é? Então, houve, evidentemente, nichos de resistência, mas ele era feito com quem se podia fazer, quer dizer, não era em larga escala. Essa resistência era num setor da população. E aí, evidentemente, se fazia coisas muito bonitas, não é? Tanto o teatro, quanto a música, quanto o cinema, tentou, inclusive, encontrar brechas no esquema de censura para falar para um público, né, a respeito do momento histórico, a respeito da vida cultural brasileira. Alguns filmes são emblemáticos dessa época, porque já que não podiam falar claramente, podiam falar de forma alegórica, né? Chica da Silva é um filme que foi muito popular na época e que o Cacá Diegues queria fazer através da presença da magnífica Chica, naquele momento feito pela Zezé Mota, é um lançamento da Zezé como atriz, né? Mostrando que aquela mulher, na condição mais complicada, que era de ser escrava, ela encontrava chance, encontrava mecanismos de rebeldia, né, por sua forma criativa, por sua forma inusitada. Então, naquele momento, o Cacá estava lançando muito alegoricamente para o Brasil a seguinte proposta: encontrem brechas, encontrem caminhos alternativos de resistência. E tantos outros, quer dizer, o Chico Buarque escrevia, e a gente tinha que entender que quando ele dizia apesar de você, amanhã há de ser outro dia, aquilo ele estava dizendo para os militares, né? Quer dizer, hoje você é quem manda, falou, está falado, não tem discussão. Hoje a minha gente anda olhando de lado, olhando para o chão, né? Você que inventou o pecado, esqueceu de inventar o perdão. Quer dizer, era exatamente com essa gente que ele estava dizendo. Vai ser outro dia. Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, não. A minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Muita gente cantou esses versos e não sabia, né? Quer dizer, ou então tem dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu, a gente estancou de repente, ou foi o mundo então que cresceu. Ele falava da opressão. Agora, quantas pessoas podiam entender esse discurso? É evidente que houve coisas interessantíssimas, que dá para fazer um longo estudo, um longo debate sobre esta cultura da resistência, não é? Mas, sem dúvida nenhuma, ela acabava
atingindo um público específico, por quê? Porque ela era muito cifrada, porque ela dependia daquilo que Walter Benjamin fala, um espectador iniciado, né, para entender o código que estava sendo dito. Então, se um dia as pessoas quiserem estudar esse tipo de coisa, a gente tem, por exemplo, um dos livros que saiu, que é polêmico, nem todo mundo concorda, mas tem o Verdade Tropical, do Caetano Veloso, que ele conta os episódios bárbaros, os episódios estranhos e estúpidos desse tempo de ditadura. É Verdade Tropical é um livro que dá para ler sem sofrer, digamos assim, não é um livro de teoria, né? É um livro que conta essa história a partir do ponto de vista do próprio Caetano Veloso. Eu recomendo. Mas também recomendo uma revisitação das músicas do Chico Buarque, né? com essa ótica, e ver para quem que o Chico está falando. Porque a gente, de certa forma, que conseguia decifrar esse tipo de coisa, a gente se entendia e se unia em torno, né, desses códigos, digamos assim, para pensar um pouco a nossa história. Então, uma parte da minha geração tomou muita cerveja ouvindo o Chico Buarque, né, e discutindo o que é que será que o Chico está querendo dizer com esse novo verso. Isso foi muito bonito, sem dúvida nenhuma. O que eu acho que é interessante da gente falar hoje, né, para o jovem brasileiro, para o jovem marilense, para os nossos, sei lá, para os filhos, para os nossos alunos, né, é o seguinte: a gente está vivendo de novo um tempo interessantíssimo de democracia, né? E a gente está vendo o renascimento de certos movimentos e de certas discussões e de certas criações. E é verdade que o mundo hoje está mais complicado e mais complexo, de certa forma, do que em 64. Mas, sem dúvida nenhuma, vocês que têm 20 anos, vocês que têm até 17, 18, 20 anos, vocês têm muito mais chance de serem pessoas criativas, de serem pessoas novas, do que a minha geração teve. Você não tenha dúvida, porque a gente foi massacrado de um monte de coisa terrível, massacrado de um monte de coisa, inclusive porcaria cultural, se a gente quer saber. Conto para vocês o seguinte: nós ouvimos 70% de música americana e 30% de música nacional. Hoje a gente ouve 88% de música nacional e só 12%, estou certa na porcentagem aí, né? Estou certa, 12% de música importada. A gente é muito melhor hoje, não tenha dúvida, a democracia vai fazer de vocês pessoas muito mais interessantes e muito mais criativas. Eu vejo as pessoas que chegam na universidade hoje com 17 anos discutindo, mas o que eu posso fazer para mudar esse país? A minha geração não pensava absolutamente isso, porque a minha geração cresceu cantando "este é um país que vai para frente, esse é o melhor país do mundo, viva a Transamazônica, viva a ponte Rio-Niterói". A minha geração cresceu dizendo: nós estamos no paraíso, não temos nada para mudar. Até o dia que a gente descobriu que atrás dessa cortina verde-amarela tinha tortura, tinha o exílio, tinha gente criativa que foi mandada embora, até que a gente descobriu que esse país era tenebroso, esse país vivia nas trevas. Agora, vocês têm tudo para ser uma geração criativa, para ser uma geração que traz coisa nova. Sem dúvida nenhuma, eu tenho muita esperança nesta nova geração, a geração que cresceu num tempo de democracia. Porque se nós tivemos 64 e 68, e tivemos os grandes festivais, tivemos tudo isso, não foi porque eles eram só geniais. São pessoas de grande brilho e talento, sem dúvida, mas são pessoas que viveram um tempo democrático. É por isso que eles puderam fazer 68. Não pensem vocês, não é, que isso era só porque eles eram iluminados, digamos assim, pelos céus. Não é por isso. A própria geração 68 fora do Brasil, a geração 68 na Europa, ela é a geração que vem do pós-guerra, quer dizer, a geração que viveu a democracia pós-45, não é? Que viveu exatamente o período em que, depois dos horrores da guerra, as pessoas estavam querendo uma nova história. Nós estamos querendo uma nova história com vocês. Amanhã vai ser outro dia. Amanhã vai ser outro dia. Hoje você é quem manda, falou, tá falado. Não tem discussão, não.
minha gente hoje anda falando de lado e olhando pro chão. Viu você que inventou esse estado, inventou de inventar toda a escuridão. Você que inventou o pecado, esqueceu-se de inventar o perdão. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Eu pergunto a você, onde vai se esconder da enorme euforia? Como vai proibir, quando o galo insistir em cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Quando chegar o momento, esse meu sofrimento, vou cobrar com juros, juro. Todo esse amor reprimido, esse grito contido, este samba no escuro. Você que inventou a tristeza, ora tem a fineza de desinventar. Você vai pagar e é dobrado cada lágrima rolada nesse meu penar. Pago pra ver o jardim florescer, qual você não queria. Você vai se amargar vendo o dia raiar sem lhe pedir licença. E eu vou morrer de rir que esse dia de vir antes do que você pensa. Apesar de você Aquamax Piscinas. Atendimento a condomínios, clubes, escolas, clínicas de fisioterapia e academias, residências urbanas e rurais. E a Aquamax também oferece produtos para perfuração e exploração de poços tubulares e projetos de saneamento e irrigação. Não quebre mais a cabeça com o tratamento da sua água. Solicite a nossa visita e invista no que há de mais importante, a sua saúde. Aquamax Piscinas, 423-1830 e Rua Santos Dumont, 254, bairro Palmital. Encanto Presentes e Decorações. Se você quer presentear alguém com algo especial, precisa conhecer a Encanto Presentes e Decorações. Uma loja agradável e encantadora, com um ótimo atendimento. Toda a linha de artesanatos, enfeite e artigos para decoração para todos os gostos e ambientes. E se a ocasião exige presentes finos, na Encanto Presentes e Decorações você encontra louças, porcelanas com perfeito acabamento.
Encanto Presentes e Decorações, Avenida República, 1864, telefone 424-2121. O Colégio Nova Aliança espera por você. Ensino fundamental, primeira a oitava séries, manhã e tarde. Matrículas abertas com descontos especiais. Telefone 432-2088. Venha fazer a sua festa no buffet Hora Bolas, onde você é o nosso convidado. Aniversário pro Tatu, o camaleão, queria namorar a onça. No primeiro... Buffet Hora Bolas, Avenida Sampaio Vidal, 218A, telefone 422-2352. Marília de Dirceu, de Tomás Antônio Gonzaga. Elenco: Cristina Pompeu, Elândio Ferreira, Elvis Alves e Lilian Miranda. Tomás Antônio Gonzaga era português de nascimento. Viveu no Brasil parte de sua infância. Iniciou seus estudos no Colégio de Jesuítas da Bahia. Completou sua educação na Universidade de Coimbra, Portugal, bacharelando-se em leis. Em 1782, sendo nomeado ouvidor em Vila Rica, Minas Gerais, voltou para o Brasil. Aos 40 anos de idade, Gonzaga apaixonou-se por uma adolescente de 17 anos, Maria Doroteia Joaquina de Seixas. A família da moça opunha seu namoro. Quando o poeta já vencia a resistência da família, foi preso em 1789. Gonzaga foi enviado para a prisão da Ilha das Cobras, no Rio de Janeiro, como participante da Inconfidência Mineira. Os últimos 17 anos de sua vida, passou no degredo em Moçambique, África. Gonzaga nunca se casou com Maria Doroteia, mas esse namoro tornou-se o primeiro mito amoroso de nossa literatura. Inspirou uma de nossas mais belas obras líricas. É importante ressaltar que Tomás Antônio Gonzaga, nessa obra, usou o heterônimo de Dirceu e, para Maria Doroteia, o heterônimo de Marília. Nesta cruel masmorra tenebrosa, ainda vendo estou teus olhos belos, a testa formosa, os dentes nevados, os negros cabelos. Vejo Marília assim, e vejo ainda a chusma dos cupidos que, pendentes dessa boca linda, nos ares espalham suspiros ardentes. Eu tenho um coração maior que o mundo, tu, formosa Marília, bem o sabes. Um coração e basta, onde tu mesma cabes. Vou descer a escada, ó céus, acordo. Conheço não estar no claro tejo. Abro os olhos, procuro a minha amada, e nem sequer a vejo. Vem a hora afortunada em que não fique em sonho tão ardente desejo. Estou no inferno, estou, Marília Bela, e numa coisa só é mais humana. A minha dura estrela, uns não podem mover do inferno os passos. Eu pretendo voar, e voar cedo, à glória dos teus braços. Nós iremos pescar na quente sesta,
com canas e com cistos os peixinhos. Nós iremos caçar nas manhãs frias com a vara envisgada os passarinhos. Para nos divertir faremos quanto reputa o varão sábio, honesto e santo. Nas noites de serão nos sentaremos, com os filhos seus tivermos a fogueira. Entre as falsas histórias que contares, lhes contarás a minha verdadeira. Pasmados te ouvirão, eu entretanto ainda o rosto banharei de pranto. Escuta o canto das sonoras aves, e bebe as águas puras, que o mel e do que o leite mais suaves. Aqui diz ele, espero a minha bela, aqui contente viverei com ela. Aqui, porém aonde me leva a dor ativa, é ilusão desta alma, jovem ainda quer que eu viva. Eu devo sim gozar teus doces laços. E em paga de meus males devo morrer, Marília, nos teus braços. Então eu passarei ao reino amigo e tu irás depois lá ter comigo. Nesta triste masmorra de um semivivo corpo sepultura, inda Marília adoro a tua formosura. Amor na minha ideia te retrata, busca extremoso que eu assim resista, a dor imensa que me cerca e mata. Quando em meu mal pondero, então mais vivamente te diviso, vejo teu rosto e escuto a tua voz e riso. Movo ligeiro para o vulto os passos, eu beijo a tíbia luz em vez de face, e aperto sobre o peito em vão os braços. Se me viras com teus olhos nessa masmorra metido, de mil ideias funestas e cuidados combatido, qual seria, ó minha bela, qual seria o teu pesar? A força da dor cedera e nem estaria vivo se o menino Deus vendado, extremoso e compassivo, com o nome de Marília não me viesse a mimar. Chegam as horas, Marília, em que o sol já se tem posto. Vem minha memória que nelas vi a janela teu rosto. Reclino a mão à face e entro de novo a chorar. Diz-me, Cupido, já basta de seu de pranto. Em obséquio de Marília vai tecer teu doce canto. Pendem as fontes dos olhos, mas em sempre vou cantar. Venho forçado acender minha velha suja candeia. Fica Marília masmorra, ainda mais triste e mais feia. Nem mais canto, nem mais posso uma só palavra dar. Diz-me, Cupido, são horas de escrever-se o que está feito. Do azeite da fumaça uma nova tinta jeito. Toma o pau que pena finge, vou as linhas copiar. Eu, Marília, respiro, mas o mal que suporto é tão tirano e forte que já me dou por morto. A insolente calúnia depravada ergueu-se contra mim, vibrou da língua a venenosa espada. Inda, ó bela, não vejo cada falso enlutado, nem de torpe verdugo, braço de ferro armado. Mas vivo neste mundo, ó sorte ímpia, e dele só me mostra a estreita fresta, o quando é noite ou dia. Olhos baços e sumidos, macilento e descarnado, barba crescida e insurda, cabelo desgrenhado. Ah, que imagem tão digna de piedade, mas é, minha Marília, como vive um réu de majestade. Eu vejo nas histórias rendido Pernambuco aos holandeses. Eu vejo saqueada esta ilustre cidade dos franceses. Lá se derrama o sangue brasileiro. Aqui não basta. Supre das roubadas famílias o dinheiro. A cidade é assim. A mulher e a cidade representam pra mim amor e liberdade. A cidade é uma moça, também não tem idade. É o espírito, a força da mocidade. Encanto Presentes e Decorações. Se você quer presentear alguém com algo especial, precisa conhecer a Encanto Presentes e Decorações. Uma loja agradável e encantadora, com um ótimo atendimento. Toda a linha de artesanatos, enfeite e artigos para decoração para todos os gostos e ambientes. E se a ocasião exige presentes finos,
Na Encanto Presentes e Decorações você encontra louças, porcelanas com perfeito acabamento. Encanto Presentes e Decorações, Avenida República 1864, telefone 424-2121. Nas lojas digitais da Fuji, você descobre quem é líder em tecnologia digital no mundo. Tá pensando o quê? É só chegar com um arquivo ou câmera digital que a Fuji dá saída em papel fotográfico, sabia? É um maravilhoso mundo digital. Fuji corrige olhos vermelhos, aproxima e manipula imagens, restaura fotos e faz foto da foto. Faz tudo que a sua imaginação permitir. O caminho é simples. Clique digital. Leve pra Fuji. E pegue sua foto. Clóvis Cabeleireiro, experiência e qualidade no atendimento, com mais de 35 anos de experiência. Cortes, penteados, tinturas e tratamentos, também reflexos, manicure e pedicure e produção de noivas. Clóvis Cabeleireiro, Rua Coronel José Brás, 354, telefone 423-6309. Clóvis Cabeleireiro. Doação de sangue é um gesto de amor e cidadania que pode ajudar a salvar muitas vidas. As doações são importantes porque o sangue ainda não tem substituto e não há como produzi-lo. Por isso, a sua participação voluntária é fundamental. Este é um ato que você também poderá fazê-lo. A doação de sangue é um procedimento seguro e rápido. Todo o material utilizado para a coleta do sangue é estéril e descartável. A doação de sangue não vicia, não afina, não engrossa, não emagrece e o seu organismo repõe rapidamente o sangue retirado. Doe sangue. Com apenas uma doação, você poderá estar salvando até 4 vidas. Dicas de cidadania. Apoio, retrato cultural, imaginação, foto e vídeo. Aquamax Piscinas. Atendimento a condomínios, clubes, escolas, clínicas de fisioterapia e academias, residências urbanas e rurais. E a Aquamax também oferece produtos para perfuração e exploração de poços tubulares e projetos de saneamento e irrigação. Não quebre mais a cabeça com o tratamento da sua água. Solicite a nossa visita e invista no que há de mais importante, a sua saúde. Aquamax Piscinas, 423-1830 e Rua Santos Dumont, 254, bairro Palmital. Os melhores presentes estão aqui. Maci Joalheiros apresenta a beleza e a sofisticação das joias. O design e a precisão dos relógios. Linha Montblanc e cristais Swarovski. Tudo com garantia e em até 5 vezes sem juros. Maci Joalheiros.
Venha fazer a sua festa no buffet Hora Bolas, onde você é o nosso convidado. Hora Bolas, Avenida Sampaio Vidal, 218A, telefone 422-2352. E na agenda cultural dessa semana, você confere: O Mundo Encantado, de Beto Carreiro, estreia dia 6 de maio na cidade, em curta temporada, na Avenida João Ramalho, ao lado do supermercado Kawakami. Além de muitos animais e artistas, o circo contará com a presença do cowboy e idealizador Beto Carreiro. A exposição de pintura da Escola De Martinelli ficará aberta ao público até o dia 14 de maio, das 14h30 às 22h, na Avenida República 360. E a artista Lourdes de Deus continua expondo suas telas no Espaço Atmosfera, que fica na Rua 24 de Dezembro, 737, de segunda a sexta. E até o dia 26 de junho, no Teatro Popular do SESI de Marília, você acompanha a terceira mostra de teatro infantil do SESI. O projeto é itinerante e este ano conta com 8 companhias que fazem parte do circuito: Santo André, Osasco, Santos, Sorocaba, Mauá, Araraquara, Marília, Rio Claro e Franca. Nos dias 7 e 8 de maio, sob a direção de Fábio Torres, o espetáculo A Matéria dos Sonhos, da companhia Prosas dos Ventos. Informações 427-4500 e a entrada é franca. O retrato vai ficando por aqui. Lembrando que você também pode acompanhar o programa através do site www.indicedemarilha.com.br ou dar dicas pelo e-mail retrato@indicedemarilha.com.br. Até o próximo programa.